Falei lá pro moço lá que não aceita a grama, não. Coloca o pino lá. Não dá, né? Nossa, só Jesus que tem misericórdia. Deus. Jesus tem poder, nossa Deus. Que a água tá colocando. Misericórdia. Nós vamos trabalhar aí na porta. Eu conheço que grama não queria, não. Colocar mato, mas já tinha mato aí. Misericórdia. Hoje vai ser um pouco frio aqui na cidade. Hoje está um pouco frio. Você vai vestir blusa de frio, fica. Quem trabalha com blusa de frio é ruim demais. Eu já gosto de trabalhar na volta. Hoje, bom dia aí, dia segunda, hein? É segunda maravilhosa. Bom dia aí, pessoal. Curte meus vídeos aí, já tô aqui na. Feliz? Eita, glória a Deus!